Como manter a saúde mental em dia na quarentena? Cuidar do nosso corpo é fundamental, mas não podemos esquecer que ele está alinhado e em sintonia com a nossa mente. Vamos cuidar da nossa saúde mental para que os impactos durante os dias de isolamento social e de mudanças na rotina sejam mais leves? Devemos manter equilibrados o bem-estar físico e mental para atingir maior qualidade de vida. Evite o bombardeio de informações. Sabemos a importância de estarmos bem informados e atentos ao que está acontecendo. Porém, a partir do momento em que as informações geram ansiedade e angústia e lhe impedem de relaxar, é melhor reduzir o consumo. Estabeleça uma rotina. Evite o ócio nos dias de quarentena e busque estabelecer uma rotina para que os dias passem de forma mais leve e habitual. Tome um bom café da manhã, escove os dentes, tire o pijama, vista-se com roupas confortáveis e crie um ambiente agradável para realizar suas atividades. Conviva de maneira saudável com seus familiares. Estar com quem amamos já é, por si só, muito prazeroso. Aproveite para estar ainda mais conectado com a sua família, já que vão passar mais tempo juntos. Desfrute da companhia de quem está na sua casa. Cultive pensamentos positivos. Busque tirar um aprendizado de todas as situações, mesmo nas mais difíceis. É hora de deixar a resiliência aflorar. Organize-se. Guarda-roupa, escrivaninha, quarto, casa, arquivo de computador. A sensação de estar organizando algo à sua volta pode ser muito prazerosa e ajudar a melhorar sua saúde mental. Utilize a tecnologia para se aproximar das pessoas. Durante este período, aproveite para estreitar laços com pessoas queridas. Use e abuse das videochamadas. É importante se manter de alguma forma conectado às pessoas que você ama. Sem contar que é uma ótima maneira de se distrair e passar o tempo. Dedique-se a atividades que gosta e lhe deixam feliz. Quantas vezes você já reclamou de não ter tempo de fazer o que gosta? Agora é o momento certo de investir em seus hobbies. Ler, cozinhar em família, ouvir música, desenhar, brincar, assistir a filmes e séries, relaxar. Neste período, não abra mão dos seus momentos de lazer. Exercite seu corpo. Procure atividades físicas compatíveis ao ambiente domiciliar, para que os benefícios corporais também complementem a saúde mental. Mantenha seu corpo ativo. Mexa-se. Pratique o autocuidado. Faça um alongamento, medite, tome um banho relaxante, mantenha seu sono regulado, alimente-se bem e de forma saudável. Hidrate-se e agradeça. Cuide de você, valorize-se. Se precisar, peça ajuda. Reconhecer os próprios limites exige maturidade e coragem. Caso sinta-se inseguro ou ansioso, busque ajuda familiar e, se achar necessário, não hesite em entrar em contato com nosso orientador educacional. Compartilhar dificuldades é um grande passo para prevenir prejuízos à nossa saúde mental. Você não está só. Estamos vivendo um momento delicado, pelo qual todos nós precisamos passar juntos. Empatia e consciência coletiva são as palavras da vez. Saiba que você não está sozinho. Estamos todos juntos, distantes fisicamente, porém cada vez mais conectados.